né? Já pra começar do jeito certo aqui com música ruim, porque com vocês as piores músicas de 2023. Essa a gente não leva pra 2024. Gira a vinheta, meu povo. Antes tarde do que nunca, né? Boi, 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 boi da cara preta. Hoje ela senta. Alô, trem bonito. Bom, eu sou o Mineiro Bento. E eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bom, galera, vocês sabem que nós voltamos com tudo aí, o canal, né? Vídeos diários. Ano passado era pra sair no final do ano, mas aí não deu. Vamos direto pro vídeo, né, Juliana? É isso aí, gente. Lembrando, né, que Piores do Ano é um clássico aqui do TV Meu Sertanejo. E assim, não quer dizer que o artista é ruim, né? Às vezes o artista não é ruim. Ele só tem um problema na escolha de repertório, às vezes um desespero pra hypar. Poxa, não estourei nenhuma música esse ano, eu vou ter que apelar aí pra algum lugar e acontece uma bagaceira dessa. Nada contra o artista que a gente vai colocar aqui, nem contra os compositores. Ó, os compositores, chega de, ó, não calma. Tô enxergando, não tô vendo quem escreveu essa música. E o pior é que grandes compositores que já apareceram por aqui, eles gostam de aparecer, porque eles falam, não, vocês acertaram, a música é ruim mesmo. Então, assim, os que acharem ruim... Não, teve um aí, quando eu falei, gente, uma música aí... Ah, um só. Cara, que ele queria me mandar tomar no copo, pessoalmente, cara. Calma. Vamos começar com ela, que é a boi, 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 boi da cara preta. Pega essa menina... Ah, não. É, já ela senta, não sei aonde, sem careta. Olha, boi da cara preta, do cantor Nilson Neto, com Pedro Paulo e Alex, famosos PPA. Boi, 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 boi da cara preta. Hoje ela senta na bode sem fazer careta. E assim, gente, o Nilson Neto, ele, pra quem não conhece, ele é um ícone ali do TikTok, né? Ele é um grande influenciador, começou com as dancinhas, tinha uma namorada também que dançava muito. Começou agora... com dancinha e falou, não, eu sou cantor, vou mandar fazer um lançamento de respeito. Agora ele é cantor solo. As músicas que ele faz pra TikTok, realmente eu gosto, porque... É, cumpre o que promete, né? Só que agora ele juntou não, já com... falou música de TikTok, música boa, não cabe na mesma frase. Mas cumpre o que promete, que é o besterol ali pra dançar. Igual essa aí, a boi da cara preta, que ele colocou Pedro Paulo e Alex pra fazer uma coisa dessa. Já colocou música de criança e adaptou pra música de sentar? Problemático. Já tá totalmente problemático. Errado, problemático. Ó, nota zero. Vamos começar com a próxima música. Duas palavras que não se encaixam na mesma frase, mais uma vez. Michel Teló e funk. Não Michel se encaixa, Teló e sente caliente, né? Sentada caliente. Sentada caliente, sente caliente. Tudo igual. Gente, o que, que aconteceu com Michel Teló? Será que foi dívida de jogo? Que ele se juntou com a MC Dani e fez a música Senta Caliente do projeto Rolê Aleatório. Mais aleatório que isso, meu filho. Só é... Não sei, não sei. Aí tá certo, né? A música Rolê Aleatório. Achou com a música é muito ruim. Se liga só, rapaz. Senta caliente, fica caliente. Faz esse jeitinho que sempre me surpreende. Sendo caliente, fica caliente. Ô Michel Teló, quem deu essa ideia pra você? Tá querendo te atrapalhar todinho? Porque pra mim, o cantor Michel Teló, ele tem a ideia de ser um cara de lançar músicas boas, com letras boas. Tem uma imagem muito forte ali no The Voice, se deu muito bem como um jurado. Agora, colocar ele nessa música que não ficou legal, poxa, cara. Essa música é da MC Dani, não é pra colocar o Michel Teló numa não, música dessa. Não, a MC Dani já tava esquecida, né? Continua esquecida porque a música não fez sucesso. Relembrou da pior forma possível, pô. Antes de falar da próxima música, a gente tem que falar que normalmente esse quadro, as piores músicas aqui no TV Meu Sertanejo, tem uns embaixadores, que são eles, né? Nayara Azevedo, porque sempre aparece por aqui, e outro artista que é quem? O Thiago Brava, gente. Mas e por assim, incrível que pareça, esse ano eles não estão nessa lista. É lógico, porque é igual o Barreto, tem que renovar os embaixadores, e dessa vez ele estreia aqui, além de ser um dos cantores solos mais escutados... Estreia não, porque ano passado já tava, já. Ele tá estreando aqui como embaixador de música ruim. Boa. Luan Pereira, dentro da Hilux, que ele fez um feat aí com grandes MCs, né? MC Rian SP e MC Daniel. Dentro da Hilux, ela movimenta no beat do tuts. Dentro da Hilux, eu tenho que confessar. Ela movimenta eu dancei essa música na virada do ano.
Mas essa música não deixa de ser muito ruim. Ela é uma música pra fit dance. Se você faz fit dance na academia, você vai gostar dessa música porque ela é boa pra dançar. Não, e hoje... Mas outra, de resto... A gente pode falar que não existe música ruim. Porque assim, meu amigo, você tá numa festa com 5 latinhas na cabeça, você desce até o chão, você dança qualquer uma, né? Mas assim, ouvindo no dia a dia, aquela música que você troca é a música ruim, não é verdade? Então essa música dentro da Hilux fez sucesso... Fez sucesso. Foi uma das mais ouvidas do país? Foi sim. Mas não deixa de ser uma música ruim. É triste, né? Ver tantos artistas aí tentando emplacar uma música boa e inclusive, não consegue. O Luan tá começando a tirar o pezinho um pouquinho do funk. Tá começando a acertar com uma música Moletom que ele acertou, na minha opinião. Ah, eu já não errou gosto. Na Moletom 2. Não mas, gosto assim, da Moletom nenhum nem a 2. A Moletom já foi um tiro certo aí do Luan. Ai, e acredito que ele não vai continuar não nessa linha, porque a linha dele... É o funk, né, com sertanejo. Tá dando certo pra ele, vai continuar, tá tudo certo, se boa sorte. Se fosse tão ruim, não tava fazendo aí esse sucesso todo, né, gente? É ruim tem, pra nós, né? Tem público que gosta. Ai, essa dói. Que é um cantor que eu gosto, né? Ai, gente, apelou, né? Até meu marido vai pirar numa bunda dessa? Não, não piro não, tá louco. Ah. Boa, escapou bem. Vamos falar, já começar com... É um grande artista que a gente tem um carinho pela pessoa e fora o talento também na caneta e como intérprete, né? Murilo Rufi. É um dos artistas que eu mais escuto, né? Que tá mais na minha playlist. Verdade. Só que assim, Murilo Rufi, essa música Praia, ela só serviu pra te dar esse mulherão aí, pra você conhecer esse mulherão que é a Gabriela Versiani. Porque de resto, meu amigo, que música complicada, viu? Vai beber, vai beber, vai beber. Vai beber, oh, filho, vai beber. Não dá, você me desculpa. Foi bom demais você encontrar aí a tampa da sua panela. Mulher linda, maravilhosa, colocou ali, deu pra ver que ela é bonita, né? Essa música eles fizeram uma campanha de marketing, uma campanha muito boa e é, prometeu muito e entregou quase nada, desculpa, mas e é verdade. O que entregou muito foi o clipe, a parte visual foi impecável. Investimento, teve maravilhosa, investimento. Foram para Fernando de Noronha, né, se não me engano. Né? Gravou um clipe impecável. Concordam? A gente fez uma lista lá no TV Meu Sertanejo. Tem muitas citações dessa música, então também a gente quis colocar aqui pra vocês. Faz o que é melhor pra você. Teve aí recentemente, né, vamos dizer, alguns anos atrás, aí a eleição entre Lula contra Bolsonaro. E aí quem você vem na cabeça que poderia fazer uma música para com este tema? Manuel Gomes. Não, né, velho? Thierry, é lógico. O pai das crianças, das músicas cômicas e divertidas, como Rita, como essa, título de apaixonado, lá que eu vou mostrar ele pra vocês. Lá ele também, né? Tem um feat aí, lá Manuel ele. Gomes e Thierry. Só porque um é Lula e o outro é Bolsonaro. Próxima música, Deu Dor no Coração, que é do nosso querido Gustavo Lima. A gente gosta muito do Gustavo Lima, vocês já sabem, mas a gente não poderia passar pano pra essa música, que é Saudade da Minha Vida, lançada em janeiro de 2023. Eu acredito que foi na intenção de ser um hit de carnaval. Saudade que eu tava da minha... Mas a música é muito aquém do que o Gustavo Lima entrega nos repertórios dele. Ele é muito bom, ele é muito bom, ele é perfeito, mas também erra, turma. A gente fala aqui, não, o Gustavo Lima é perfeito, não mas tem uma música. Eu não. Acho que o maior problema, eu não sei quem é compositor dessa música, não vou procurar saber, mas eu acho que o maior problema é a pessoa apresentar a música como se fosse um ouro. É um rojão. E às vezes o Gustavo Lima vai lá e acredita, pô, tá chegando o carnaval, vamos lançar um besterolzinho aqui pra ver se vai. Que não, não, vale a vale o tiro, mas errou. Mas marcou aí 2023 como uma das piores do cantor. Vamos aqui com ela, Gabi Martins. Essa foi polêmica, rapaz, essa música. Rapaz, foi polêmica e também é uma música que entrou aqui entre as piores, porque não tem como a música Endereço com I. A música já fala, já tá tudo errado como começa com Endereço com I, que é lógico que tem um contexto por trás, mas muito ruim, se liga. Oh, casa bonito, a própria lata de lixo. É, gente, essas músicas de indireta só funcionam para artistas pop, Taylor Swift, Selena Gomez e tudo mais. Agora, você aqui no Brasil ficar de nhenhenhen, criar uma música, pô, não vai dar certo. Fica cômico, as pessoas não levam a sério. Tanto é que a gente não vê. Eu vejo que a Gabi tem um talento vocal e tudo mais, mas parece que sempre quer
fazer uma música ou mais como indireta. Ela fez com a Melody lá. Então eu acho que a Gabi tá desperdiçando um pouquinho do talento dela aí, gravando algumas músicas que... Muda a equipe de estratégia. Não deveria. Vambora, socorro, Deus. E se a estratégia for ela? Aí fodeu. Vai, Luan! Vai, Luan! Hoje o AFT vai ser dentro da minha Dodge Ram. Ai, gente, essa não dá, velho. Mano, pelo amor de Deus, Lua Pereira, normalmente a gente tende a colocar um artista aqui, uma música mas de artista. Mas como você é embaixador, vai ter duas. Vai ter duas. Vai, Luan, está sem dúvidas alguma entre as piores músicas de 2023. Eu acho que nem ele acha boa essa música. Não, porque verdade. Eu ficaria constrangida se eu criasse uma música que falou no meu próprio nome. Vai, Juliana! Vai, Juliana! Gente, vai, Miller! Gente, é bizarro. Desculpa. A autoestima às vezes é bom, mas às vezes, né, tudo que é demais faz mal. Às vezes atrapalha. A autoestima é bom, mas às vezes atrapalha. Não, essa música aqui, a Juliana... Eu detesto essa música. Detestou essa música. Mas não foi só eu. Muita gente detestou. Algumas pessoas também indicaram lá no TV Meu Sertanejo que não gostaram dessa música. É a música Oi Erro, da grandiosa Simone Mendes. Oi Erro, esse aqui é meu acerto. Foi tanto erro, né? O erro gostoso foi um acerto, mas esse erro foi um erro de verdade, tá? O Oi Erro foi um erro de verdade. É verdade, tem duas músicas com erro, né? Tem a Erro Gostoso, que foi muito boa, e a Oi Erro, que não foi tão bom assim. O importante é que foi errando, tentando acertar, não é mesmo? Que música chata, gente. Que... Oi Erro, agora eu acertei em cheio. Que música insuportável, vocês me desculpam, mas pra mim, uma pessoa que lança Erro Gostoso, depois lançar um Oi Erro, e ainda colocar nas rádios pra gente ficar escutando o tempo todo... Se lascar, não gostei. E é isso, sem medo de ser feliz mesmo, falo que não gostei. E pra mim é uma das piores da Simone Mendes. Tomara que não esse erro não continue em 2024. Isso, porque ela é muito talentosa, sabe? Escolher muitas músicas boas. Mesmo assim, acho que a Simone Mendes acertou tanto a Erro Gostoso que... Que a Oi Erro foi um erro mais... É, tipo assim, ninguém eu acho viu que... Muito... Acho que quando a Simone Mendes acertar um repertório, sabe? Acho que no último não foi um repertório, acho que é só Erro Gostoso, se não me engano, na última, né? E aquela lá do vidro... Ah, é? Como é que é? Você vem me buscar, eu não tô indo. É, essa daí, que é muito sem boa também. Sem baixar o vidro. Tem uma melodia muito boa, mas assim, ela não acertou um repertório. Vamos ver o próximo DVD aí que ela gravou em Fortaleza, se não me engano. Vamos ver se vai dessa vez. Os próximos são parceiros nossos... Diego e Vitor Hugo, que eles são considerados aí uma das duplas que sempre acertam músicas românticas, músicas com um dos melhores repertórios. Diego e Vitor Hugo, Guilherme Benuto, são um dos artistas que sempre tem um dos melhores repertórios. Eles são um prêmio na questão de repertório, até porque são compositores. O Vitor Hugo é um grande compositor. Com a roupa e provoca todo mundo, com o pirulito vermelho na boca, mais gostosa da fé. É, gente, essa música, eu não sei, tá aqui porque é ruim. A gente não gostou. A gente falou dessa música no Instagram, a gente indicou pra vocês escutarem, sim. Mas na nossa playlist pessoal, a gente não curtiu escutar mais que duas vezes. Então, pra gente, é uma música ruim, é uma música na tentativa de hypar, que talvez não tenha dado tanto certo. E assim, eu acho assim, se você se junta com um artista que já não faz música muito né, de qualidade, boa, faz uma música é mais assim, descartável, ó, tem que estar no mínimo dando certo. Exatamente, porque assim, a gente fala o embaixador das músicas ruins, Luan Pereira, enfim. É que ele faz música descartável. Mas assim, é que ele faz músicas chicletinho, músicas pra bobas. Ser bobas, músicas pra hypar, como a gente já mostrou aqui, entre outras músicas que ele já lançou. Então, por isso, são músicas descartáveis. Agora, que ele faz sucesso, que a gente... Quer ver o pior do artista? Não é. A gente quer ver o sucesso do Luan. Continua lá. Só que eu, particularmente falando, eu não vou escutar. Não é e verdade? E aqui é um forte exemplo de que Diego e Vitor Hugo lançaram uma música ruim, mas eles são uma dupla de excelente qualidade. Sempre lançam coisas boas. Foi dessa pirulito vez... pirulito vermelho na boca. Derrapou. Eu acho que nem eles acham boa essa música. Pelo amor de Deus, não tem como. Quando a gente entrevistar eles, eu vou perguntar. Tá bom. E finalizamos aí. Lembrando que não foi ordem. Começou a entrar a décima e foi pra primeira. Todas são ruins igual. Todas estão na mesma prateleira. Enfim. Na prateleira...
esquecimento 2023. Músicas que não vamos escutar em 2024, isso é certeza. Comenta bastante se a gente acertou ou não nas modas. Deixa o dedo no like e se inscreve no canal. E ó, os corações peludos aí que não gostaram das piores do ano, não posso fazer nada. Torce pra melhore. Você. Torce pra, melhore. Melhore e torce pra você não aparecer na piores de 2024. Ah, é, ó, aqui quem chegou até aqui. Os compositores das músicas, se quiserem reclamar, não reclame, que eu prefiro não saber que foi você que escreveu essa música. Que eu vou nome falar. Jesus. Parabéns, você escreveu uma música ruim. Tchau. Tchau.